Nossa transmissão tá na mídia. Agora eles sabem. Foi um erro falar com eles. Eles nunca vão negociar com seus escravos. Devíamos ter mostrado que estamos preparados para lutar. Violência não é a solução. O diálogo é o único jeito. É certo que os humanos vão nos ouvir. Simon pagou com a vida. O Simon deu a vida por nossa causa. Que diferença isso faz? Ele é um herói. Ele morreu pela revolução e não será o último. Não quero uma revolução que derrame sangue. Então viva como escravo. Porque se não está disposto a lutar pela sua liberdade, talvez não a mereça. Orf, não ouse! Já chega! Fala aí, galera. Mais um vídeo do canal do Rinka. O que vamos fazer? Não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. De Detroit Become Human. Foi o que deu pra falar, né? Que já entrou num diálogo muito rápido. Da Cyberlife em Detroit. Todas elas nos vendem feito mercadoria. Vamos atacá-las e o nosso povo vai ficar livre. Atacar lojas? Nunca fizemos isso antes. Devem estar protegidas. Tem sistemas de segurança. Vamos fazer 5 times, um para cada loja. Vamos cortar os sistemas e depois atacar. Simultaneamente, às 2 da manhã, sem violência. É nóis que ficou loira, é isso mesmo? Saímos de lá antes que a polícia venha. Essa noite será memorável para o nosso. Foi impressão minha. Eu acho que é só impressão minha mesmo que ela tá loira. Eu acho que ela era morena. Eu esperei muito tempo por isso. Espero que eu não mate ele também. Marcos, por aqui, rápido! Tudo bem, eles se foram. Deve ter mais policiais ainda na área. Melhor tomar cuidado. Está livre. Tem vários androides aqui, filho. Vai ser nele mesmo que eu vou. Opa. Oxi. Está livre. Você despertou. Vá para Jericho. Deixa eu converter os androides que eu achar por aqui. Ou eu vou morrer também fazendo isso. Esse jogo é meio traiçoeiro. Tem um android aqui. Está livre. Está livre. Tá. Deixa eu seguir meu objetivo então. É isso que somos para eles. Só mercadoria numa vitrine de loja. Agora verão quem somos de verdade. Vamos tirá-los. Vamos nos ater ao plano. Vamos neutralizar os sistemas e garantir a área. Temos 10 minutos até nossos times atacarem. O que estamos esperando? Segure a área, entre na loja. Investigue a área. Vamos vasculhar a praça. Não quero nada atrapalhar. Ali. E o que quer fazer com a vitrine da loja? É...
Ainda não, um problema por vez. Certo, qual vai ser agora? Tem uns androides aqui, velho. Ah, eles enxergam. Mas tem câmera nos olhos deles. Vocês serão livres. Só isso? Tem várias paradas aqui na praça, velho. Tem veículos na estrada. É melhor bloquear. É mão única. Não vai ser muito difícil. Oxi. É o ideal pra gente invadir a loja. Não sei o que eu faço, velho. Sem sacanagem nenhuma. São androides? São androides. Está livre agora. Tá, fechamos a rua. Não vai mais nos incomodar. Bloqueei a rua. Tá, tem que investigar mais a área. Odeio fazer bagulho com o tempo, velho. Investigar a área. O caminhão, eu não roubei o caminhão. Oxi, aqui. Qual o motivo da demora? Pior que eu não tenho deixado nada passar, velho. Pronto, entramos. Vamos tirar esse caminhão. Analise a vitrine. Arrombar a loja e ver se a praça está segura. Eu só quero garantir que a gente não tenha esquecido. Eu tenho que ver as vitrines. Tenho quase certeza que tem que olhar aqueles androides por algum motivo. Tem como ver o tempo não? Analise a vitrine? Que vitrine? Drone de vigilância. Não, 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 não. É melhor cuidar dele. Vai ser difícil alcançar. Tá. Ainda bem que eu vim olhar, velho.
Isso. Então vai. Espero que não tenha chamado a polícia. Vamos descobrir. Tá. Agora eu posso pegar o caminhão mais tranquilo. Manobra que o caminhão faz. Não sei nem se era pra usar o caminhão, né? Mas vamos de caminhão mesmo. Sabia que íamos nos divertir. A câmera lá dentro. Não desativamos o alarme. A polícia chega a qualquer minuto. Vamos embora. Calma, Marcos. Não podemos abandonar nosso povo. Agora é tarde, North. Falhamos. Que legal. Parabéns pra mim. Marcos, conseguimos. Os times conseguiram. Nosso povo está livre. Estamos voltando pra Jerry. Que saco. Fizemos merda. Nosso povo ainda está preso naquela porra de loja e é tudo culpa nossa. Não, é culpa minha. Eu estraguei tudo. Pelo menos os times conseguiram. Como conseguiu estragar a missão? Achei que soubesse o que estava fazendo. Não. Eu fiz o que pude. Desculpe se isso não basta pra você. Isso não basta. Estamos travando uma guerra com os humanos. Se falharmos, eles nos destroem. O destino do nosso povo está nas suas mãos. Você tem que conseguir. Não há escolha. Ih, me ferrei aí. Eu sempre fiz tudo, tentei fazer tudo certinho, mas me ferrei. Mole. Nossa, quanta coisa tinha ainda pra acontecer. Caraca, só por causa de um mísero alarme, velho. Não sirvo pra esse tipo de jogo. Eu percebi isso. E o Conan não morreu? De novo? Ainda imortal, né, Conan? Quase isso. Olha, eu torci pra você não voltar mais. Sou só uma máquina substituindo outra máquina, Tenente. Não deveria ligar emoções a isso. Mas se fuder. Mal pressentimento, Tenente. Não devíamos ter vindo aqui. Pressentimento, hein? Examina teu programa. Pode ser uma falha. Ih, olha quem tá aí. Oi.
Edson, a moça do menu. O tenente Hank Anderson, polícia de Detroit, vem ver o senhor Elijah Kamsky. Entre, por favor. Ok. Não é a moça do menu? Ou eu tô enganado? Avisarei o Elijah que estão aqui. Por favor, fiquem à vontade. Eu acho que é ela. Amanda. Amanda é que trabalha, que cria ele, né? Sei lá. Bela casa. Ah, não dei essa revistinha, sai. Pelo menos alguém se deu bem com os androides. Vai conhecer seu criador, cara. Como se sente? Não gerou qualquer questão existencial. Se é o que quer saber. Às vezes eu gostaria de ver o meu criador cara a cara. Eu ia descascar em cima dele. Fica sentado esperando? Tá bom, então. Chegou. Elijah virá vocês. Tenho quase certeza que é ela. Senhor Kamsky? O cara tem um... Ele só tá pelado. Um minuto, por favor. Achei que ele tava pelado. O cara tá nadando na piscina vermelha com androides. E detalhe, são as mesmas androides. Olha lá, fora bonito, ó. Connor, vira pra cá pra gente ver como fica. Sou o Tenente Anderson. Este é Connor. O que posso fazer por você, Tenente? Estamos investigando divergentes. Sei que saiu da Cyberlife há anos, mas esperava que pudéssemos contar alguma coisa que não sabíamos. Divergentes. Fascinante, não é? Perfeições com infinita inteligência. E com livre arbítrio. As máquinas são tão superiores que o confronto era inevitável. A maior conquista da humanidade ameaça se tornar sua ruína. Não é irônico? Alguma coisa no programa dos Divergentes parece simular emoções. Achamos que você poderia saber como isso acontece. Ideias são vírus que se espalham como epidemias. E o desejo de ser livre é contagioso também? Eu não vim aqui falar de filosofia. As máquinas que criou estão planejando uma revolução. Ou começa a falar alguma coisa que preste, ou vamos embora. E quanto a você, Connor? De que lado você está? Não tenho lados. Fui feito para deter divergentes e é isso que pretendo fazer. É isso que você é programado para dizer. Mas você,
O que quer realmente? Pode sempre ser neutro. Eu não quero nada. Eu sou uma máquina. Chloe? Você deve conhecer bem o teste de Turing. Mera formalidade. Simples questões de algoritmos e capacidade de computação. O que importa para mim é se as máquinas conseguem sentir empatia. Chamo de teste de Kamsky. É simples, você verá. Magnífica, não é? Um dos primeiros modelos inteligentes criados pela CyberLife. Jovem. E bela para sempre. Uma flor que jamais morrerá. Do que se trata? Peças plásticas imitando o humano? Ou um ser vivo? Com uma alma. Louco. Cabe a você responder essa fascinante questão, Connor. Destrua essa máquina e eu lhe direi tudo o que sei. Ou poupe-a. Se acha que ela tem vida. Mas sairá daqui sem receber qualquer informação. Aí você quer me quebrar. Ok, assunto encerrado. Bora, Connor. Desculpa tirar você da piscina. O que mais importa a você, Connor? Sua investigação ou a vida deste androide? Decida quem você é. Uma máquina obediente. Ou um ser vivo, dotado de livre-arbítrio. Já chega, Connor, vamos. Puxa o gatilho. Connor! Não. E eu lhe direi o que quer saber. Fascinante. Na última chance da CyberLife salvar os humanos. Também é divergente. Eu não sou divergente. Preferiu salvar uma máquina em vez de cumprir sua missão. Você viu um ser vivo nesse androide. Mostrou empatia. A guerra vai começar. Terá que escolher um lado. Vai trair sua espécie ou vai se opor aos seus criadores? O que seria pior do que ter que escolher entre dois males? Vamos dar fora. A propósito, sempre ponho saídas de emergência em meus programas. Nunca se sabe. Tirou por quê? Eu vi os olhos da garota e não consegui. Foi isso. Sempre diz que faria qualquer coisa para cumprir a missão. Uma chance de descobrir alguma coisa deixou passar. É, eu sei o que deveria ter feito. Já falei que não deu. Eu sinto muito, tá bom? Talvez tenha feito certo. Então, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no canal, que é muito importante. É isso, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Valeu!